isso aqui. É esse aí. Sério? Por que eu fiquei 2 horas cortando a emenda? Não, olha isso. E olha o balanceamento. Não, isso aí tá tudo certo. É um top? Não, olha o balanceamento. Calma, cara, isso aí é um eixo excêntrico, tá ligado? É excêntrico, o eixo tá alinhado. Não, o disco excêntrico, tá ligado? É o externo moderno. Olha o jeito que ele colou o adesivo, mostra aqui. Olha, isso não tem coisa que me indigna mais, olha isso aqui. Ah, ele colocou top. O que tu falou? É por isso que eu sou a favor do desarmamento. Eu cortei a corrente todinha, fiquei 30 minutos cortando. Uh-huh. Com aquele disco ali. Agora ele veio com a Wade e o disco zero. É assim. A gente não tem valor aqui, cara. Não, é isso, cara, que os ricos fazem com os pobres. O Cauê tá trabalhando na moto há 20 dias, ele merece. Começou ontem. Nem recebeu. Tá certo, não. Tá em período de treinamento. Deu um banho de gasolina. Coitado do Cauê. Mas já tá com a camiseta zero, ó. Foi reconhecido. No mínimo, no final, o Marília vai cobrar ele, certo? Não, já foi pago. Já foi feito o pico. Alô, cara, é isso que os ricos fazem com os pobres. É por isso que os ricos cada vez ficam mais ricos. Você lembra aquele café que você tomou de cedo no poço e aquele pão de queijo? Mas olha. Cara, com comida, cara. Nossa, assim, ó. Ô, cara. Agora, o café é mais doce agora, mel. Não, mas esse cara colocou 10 sachês de açúcar no negócio. Esse cara, não interessa, tava doce. Esse cara é um destruidor de corações. Ele desmotiva a pessoa. Tá pronta a moto, agora depende da primeira passada, ver como é que a moto tá perdendo um pouco de pressão de combustível, mas compensa no mapa. É dar uma primeira passada e gravar um log e ver o que acontece, não tá com toda a potência e ver como é que ela se comporta.
Eu tirei a mão e dei de novo, ela foi. Mas que largada. Saiu muito melhor. Que largada. Cara. Saiu muito puta melhor. Que pariu. Primeira largada da tua vida, mano. Ah, puta que pariu. Não, tá cara. Doido. Saiu incendiando tudo. Por que essa marcha não entra, cara? Ela entra, mas ela... ela... Não, ela entra, olha que ela engata, ela inunda de combustível. E não vai. Eu tirei a mão e dei de novo. Eu tirei a mão eu e dei. Eu vi. Todas as marchas daí, tu já ficou cabreiro. Passou mesmo, ela passa, assim, ela de noite ela passa acesa sempre. Ah, tá. Ó. Vamos mexer, vamos subir. Olha que mamada boa. Deu 8 minutes no two-step. Cara, comprei. Do desci o pinheirinho, cara. Mas a luz não tava acesa azul, agora, tem que ficar azul, aí tu aí carrega. Ai, gordo, achei que vinha, velho. A hora que deu o faiadão, eu falei, ai, 305. Não, vi que não vi. Mano, o coletor passou em cadecente. Vermelho. Tu tirou antes, mano? Não, passei ali. Sim. A galera entrou em choque lá no largado com essa. Deus livre. E galera, deu um BOzinho aqui na Hayabusa. Tensor da... Acabou a corrida hoje, tá uma noite aqui mexendo a moto. Tensor da... do eixo da balança traseira aqui, ele acabou penando pra dentro. Demos um largadão aqui, fez força pra caramba, acabou puxando. Mas isso. Segura uma olhada, vamos com calma olhando pra não fazer a mais. Dá uma olhada aqui. A balança acabou torcendo, galera. É a balanga. A balanga acabou torcendo e empenou ali o tensor, ó. Não é o cavalete? Mas isso então a gente tá desempenando a balança e tentando ajustar o tensor. Galera, segue os trabalhos aqui, ó. Eu tô morto, não dormi, não comi nada o dia inteiro. Os caras estão trabalhando na moto aí, ó. O Fábio Vesque veio dar uma força, o Fábio do Opalão, o Tilau. Tentando desempenar a balança traseira e salvar aquela barra rosada ali, ó. Jogar pra aquele lado que não, tem, não faz pra... Eu tenho que trazer o meu piado pra cortar. A ferramenta do Murilo é tudo desse nível. Cara, vocês estão rindo, mas isso aí corta, velho. Sim, amanhã de manhã, né? Vai amanhecendo o dia, eu faço. É mais rápido que uma serrinha. Não sei, não. Ah, seus linguarudos! É, galera, seguinte, até o Fabião Vinci veio aqui no, na corrida pra assistir e acabou entrando no... Se arrumou. Entrando no fumo aqui, ó. Quem acompanhou os stories lá do Armagedão, o Fábio é o piloto do Opala Azul Outlaw. Galera, é o seguinte, o que aconteceu aqui, ó, vou dar uma explicação rápida pra vocês. Aqui tem uma rosca do tensor, do eixo que estica a corrente, e a moto fez muita força e acabou empenando o tensor. O que a gente tá fazendo aqui é recuperar o tensor. Meu, aquela barra roscada ali tava completamente torta. O Fábio alinhou a barra roscada. A gente vai montar de novo, reforçar com aquela peça ali, ó, com um tubo de bengala. E, meu, já são, sei lá, umas 8, 9 horas da noite. Tá gelando, tá fazendo frio aqui. E os caras estão no empenho. Já são quase 9 horas da noite. Muitas coisas aconteceram durante o dia. A organização da corrida teve alguns problemas burocráticos e infelizmente a corrida acabou começando só a partir das 3 horas da tarde. Uma corrida que era para começar de manhã, normalmente começa 8, 9 horas. E em função desses detalhes burocráticos, a corrida só começou depois das 3 da tarde. Então nós tivemos pouquíssimas oportunidades de testar a moto. A primeira passada que nós demos, nós já passamos a 315 km por hora. Uma passada direto do trailer, a moto desceu do trailer e já passou a 315 km por hora. Patinou bastante na largada, mas foi uma passada que veio velocidade. E depois a gente já encostou ela e começou a desenvolver a Hayabusa. A Hayabusa com uma configuração bem longa de balança. Não é o ideal para pista no prep. Mas a gente tem um pneu que tem aderência, então a gente acreditou que iria dar certo. Mas realmente a moto tá bem longa. A gente colocou uma relação um pouco mais longa na moto também, para que ela possa empurrar de velocidade final. A gente deu algumas passadas e a moto acabou tendo alguns problemas. Uma passada ela deu excesso de pressão de turbo, a outra passada ela estacionou bastante, e numa terceira passada onde a moto saiu bem, eu esquentei bem o pneu. Depois eu vou tentar ver se alguém tem um vídeo para colocar aqui na edição.
A moto acabou que ela estragou o tensor da balança, estragou um pouquinho a balança, desalinhou a balança, então a galera tá ali fora no maior empenho ali para fazer o conserto da balança para que nós possamos andar com a moto de novo. Eu tentei fazer uma introdução aqui breve, a gente tá trabalhando na moto, a gente não tá com muito tempo. Tem que terminar essa moto aqui para que amanhã às 8 da manhã a gente possa estar andando com a moto de novo. Ainda não fiz nenhum vídeo on board hoje, amanhã eu vou fazer, então no próximo vídeo vai ter bastante vídeo do cockpit da moto.